Salve, Cowboys! Beleza, Lord Brian de volta aqui com a série Domador de Cavalos aqui no Red Dead Redemption 2, galera. Recomeçando a série aqui e dessa vez a gente vai ter uma meta, a gente vai ter um objetivo. O objetivo é dominar um exemplar de cada raça de cavalo selvagem que tem aí no mapa que pode ser domada e todas as suas variações. Então, galera, eu vou anotar os cavalos que já foram domados para eu não repetir, galera. Vamos jogar com o Arthur Morgan. E se tiver algum cavalo que só tenha lá no deserto, a gente vai usar um modzinho que habilita o Arthur Morgan viajar para aquelas bandas de lá. Então, galera, é o domador de cavalos de volta aqui. Eu vou ignorar você, você é da história. E aqui é só domar cavalo, galera. Vamos partir daqui. Caramba, ela tá me seguindo. Olha isso. Não consigo mais avançar. Pronto, acabou. Vambora, galera. Vou chamar aqui o meu cavalo, que é, galera, vamos analisar aqui a raça dele, só pra vocês já saberem qual é. Ele é um Standard Breed americano, galera. Vamos lá, vamos montar nele e a gente vai atrás de cavalos. Lembrando que eu tenho a missão, então, de encontrar e domar todas as variações possíveis de todas as raças de cavalo que existem disponíveis em estado selvagem, galera. Eu não estou falando dos cavalos que se vende estábulo, nem os cavalos do modo online. Tô falando aqui do modo história dos cavalos selvagens. Então, e eu tenho que vender, tá, galera? Não vou ficar. Eu tenho um objetivo aí de domar e vender. Então vamos atrás aí dos nossos primeiros cavalos selvagens. Vamos ver quantos eu vou pegar hoje. Aqui já é uma área, galera, que tem cavalo. Opa! Acho que já tem ali. Galera, aquilo ali é Kentucky Saddler. Eu vou me aproximar um pouco mais pra gente ter certeza, e já vai ser nosso primeiro cavalo. Analisar, tá aí. Tá ali, galera, é um Kentucky Saddler e ele é cinza. O outro, galera, vamos analisar ele. Também é um Kentucky Saddler do Buttermilk Gateado, galera. Um desses dois aí vai ser o primeiro cavalo que eu vou pegar. Vai ser um Kentucky Saddler, então. Vamos pegar aqui o laço. Essa primeira doma, galera, eu vou fazer... vou fazer montado mesmo. Ou será que eu vou me aproximando? Eu vou me aproximando, galera. Existem duas formas de domar cavalo nesse jogo. Nós vamos fazer das duas, tá? Então aqui não vai precisar de laço. O problema é aquela antilocar para se assustar e afugentar os cavalos também. Eu vou tentar pegar o cinza, galera. Vai ser o primeiro, hein? A gente tem que ir bem calminho. É o domador de cavalos voltando ativa, galera. Vamos junto aqui. O Kentucky Saddler cinza é o meu alvo. Vou chamar ele, hein? Olha aí, galera. Já tô me comunicando com ele. Vamos sair de trás da moita. Calminha aí, amigão. Olha aí, que lindo, hein? Muito bonito, galera. Tá, presta atenção em mim. Opa! Calminha, calminha, calminha. Tô quase lá, hein? Montei! Vamos lá, galera. Vamos. Uou! Uou! Vamos lá, vamos segurando ele. E tá aí, galera. O primeiro cavalo aí da nova série, o domador de cavalos aí, domado. Olha só, mais um monte de cavalo ali, galera. Vamos ver o que eles são.
muitos cavalos, hein? Tem. Acho que tem mais de um tipo. Vamos se aproximar só um pouquinho mais. Ok. Não cheguei perto o suficiente, galera. Vamos se aproximar mais um pouco. Tá ali, ó. Exibi informação desse. Kentuck Sadler é o Buttermilk jateado. E esse aí, vamos lá. Esse também é Kentuck Sadler, é o Alazão Pinto, galera. E esse aqui? Esse aqui também é o Kentuck Sadler preto. Esse aqui. Também é Kentuck Sadler prata baio, galera. Olha a variedade que tem. E ali, galera, é mais um preto. Então, tá aí. Tudo Kentuck Sadler também. Nós já pegamos o cinza, galera. Vamos vender ele. E depois a gente volta para domar mais cavalos, hein? Enquanto isso, a gente vai correndo e ouvindo uma música bacana, galera. Enquanto a gente vai até o estábulo vender. Galera, chegamos aí. Vamos vender aí então o Kentuck Sadler, galera. Tá aí, galera, vamos vender aí o Kentuck Sadler. Veio sujo, chegou sujo. Cavalo muito bonito, vamos lá, vender. $1. Vou pegar aqui o meu chocolate, galera. Vamos. E vamos sair daqui com ele já. E agora, galera, vamos atrás de mais cavalos, hein? Um eu domei a moda antiga, galera. Sem laço, se aproximando. Os meus primeiros cavalos que eu domei dessa forma. Eu não sabia laçar direito, então eu preferia domar assim, mantendo a calma do cavalo. Então o Kentuck Sadler cinza já foi. Vamos para mais cavalos, hein?
Vamos lá, galera, procurando aí. Opa! Easy, easy! Nem precisou procurar muito, hein? Galera, esse aqui é um puro sangue inglês, né? Tá aí, puro sangue inglês, galera. O cinza. Esse aqui. Tennessee Walker. E vamos ver qual é o tipo. Tennessee Walker Ruano avermelhado. E um Tennessee Walker, galera. Eita. Desgraçado. Vamos atrás então de qualquer um aí, galera, pra não perder nenhum. Eu acho que eu vou atrás do puro sangue inglês, que é mais raro, galera. Vamos lá, vamos tomar ele. Tá tendo tiroteio, hein? Calma, calma, amigão. Calma, calma, amigão. Pronto. Estamos no topo aí da colina, galera. Calma aí, amigo. Caramba, galera. Que tiroteio é esse que tá acontecendo? São os discos, galera. Tá rolando um assalto ali. Essa arma não é muito boa pra de longo alcance não, galera. Vambora, vambora, vambora daqui. Vambora, vamos só sair. Esse não é o nosso objetivo, galera. Nosso objetivo é domar cavalos. Então a gente vai embora. Domamos aí um puro sangue inglês, galera. E um Kentucky Saddler. Tudo cinza hoje, hein. Caramba, eles estão atirando em mim mesmo. Pronto, passou. E tá aí, galera. Bem sujão. Uou, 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 uou. Vamos limpar ele, galera. Cadê a escova? Eu não tenho ainda escova, galera. Não tem como escovar. Puro sangue inglês, então. Antes da gente entregar, vamos tentar escovar, galera. Eu vou tentar comprar aí a escova. Então, galera, vamos antes de vender olhar esse puro sangue inglês aqui, que é muito lindo ele. Eu acho ele muito bonito. Vou conduzi-lo aqui na grama, galera. Aqui, pro lado de cá, porque aqui é muita lama. Então nós domamos aí um Kentucky Saddler cinza, galera. E também domamos aqui o puro sangue inglês. Vamos ver aí qual é a padronagem dele. É o cinza manchado. Então hoje foi só cavalo cinza, galera. Mas duas raças diferentes aí. Então puro sangue inglês e Kentucky Saddler, galera. Eu vou anotar esses dois cavalos. Cinza manchado. Let's go, boy. Vamos vender. Vamos lá, galera. Então tá aí, já se sujou, hein? E olha aí o valor desse, é 5 vezes mais do que o outro, galera. Esse aqui vale bacana, hein? Vamos vender então o cavalo. Bem, galera, e é isso. Isso aí é a volta do Domador de Cavalos, uma série que conquistou o coração aí de muita gente. Essa daí vai ser só focada em domar cavalos. A gente tem que completar a lista, completar a coleção de cavalos selvagens que existe por aí, galera. Vamos domar todos. O puro sangue árabe branco, o vermelho, o rajado, o mustang rajado, o andaluz perlino. Vamos tentar domar tudo, galera. Começamos hoje com o Kentucky Saddler cinza e o puro sangue inglês cinza manchado.
Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreva aí no canal, o canal do Lord Brian. Veja se está inscrito, ative o sininho, galera. Eu também tenho outro canal que está passando o modo história. Acompanhe no canal do Conde Brian a história de Red Dead, galera. E também está rolando Minecraft, rola Ark. Dê uma passadinha lá, o link está na descrição do vídeo. E também convido vocês a me seguirem no Instagram, galera. Lá vocês ficam por dentro das lives que eu ando fazendo. Muito obrigado, um grande abraço. Até a próxima. E valeu!